Aqui, Gabi, seu pai. Tá bem melhor, viu? Dá um tchau pra Gabi. Dá um tchau pra ela. Faz assim com a mão pra ela ver que o senhor tá bem. Faz? O senhor tá com saudade da Gabi? Tá? Manda um beijo pra ela. O quê? Sabia que ela te ama muito? É, ela te ama muito, tá com saudade do senhor. Manda um beijo pra ela. Sim, ó. Isso. Vai dar um sorriso bem bonito pra ela ver que o senhor tá bem. Tá bom?